buscando aqui nessa noite. Eu gostaria que você apanhasse a sua Bíblia agora. Você que está aqui conosco e também aqueles que estão em casa. Vamos apanhar a Bíblia e vamos abrir o texto sagrado no livro do profeta Jonas, capítulo 3, do versículo 5 ao versículo 10. Deixa preparado para nós aí, tá, Jorge? Jonas, capítulo 3, do versículo 5 ao versículo 10. O tema da ministração de hoje é o arrependimento dos ninivitas. Nós vamos entender um pouco sobre as circunstâncias em que se deram este arrependimento e quais as lições que nós que estamos aqui nesta noite e também aqueles que estão em casa podem extrair e aplicar sobre as suas vidas estes fatos aqui narrados. Amém, amados? Vamos orar então, você que está aqui no culto, você que está em casa, feche os olhos e vamos falar com Deus. Amado Deus, te louvamos, te adoramos e do fundo do nosso coração, nós queremos te agradecer porque o Senhor está aqui. O Senhor nos ama, o Senhor nos alcançou e hoje nós fazemos parte de um reino que não terá fim. Hoje estamos aqui, Pai querido, na Tua presença, desfrutando do Teu amor, bondade e misericórdia. E agora estaremos lendo a Tua palavra. Querido Deus, fala comigo, fala com Teus filhos que estão aqui e também fale com aqueles que estão em casa. Nós te louvamos e te adoramos, hoje e sempre. Amém e amém. Amém, amados? Vamos ler então? Jonas, capítulo 3, versículo 5. Diz assim a palavra de Deus: os ninivitas creram em Deus. Amém, amados? Que coisa, hein? Os ninivitas creram em Deus e proclamaram um jejum e vestiram-se de panos de saco, desde o maior até o menor, ou seja, desde o mais rico até o mais pobre, até o mais simples. E chegou esta notícia. Que notícia era essa? Que o povão, desde o maior até o menor, estava se humilhando diante de Deus, chorando e usando roupas de pano de saco. Chegou esta notícia ao rei de Nínive, e ele levantou-se do seu trono, tirou de si as vestes reais, cobriu-se de pano de saco e assentou-se em cima da cinza. Diga glória a Deus. E fez proclamar e divulgar em Nínive, ou seja, baixou um decreto. O decreto dizia assim: por mandado do rei e seus grandes, nem homens, nem animais, nem bois, nem ovelhas provem alguma coisa, nem os levem ao pasto, nem bebam água, mas sejam cobertos de pano de saco. Olha aí, até os animais, hein? Até os animais. Sejam cobertos de pano de saco, tanto os homens como os animais, e clamarão fortemente a Deus. Diga comigo: clamarão. Vamos lá, povo, diga: clamarão fortemente a Deus. Olha aí, ó. E se converterão cada um do seu mau caminho e da violência que há em suas mãos. Quem sabe se voltará a Deus e se arrependerá e se apartará do furor da sua ira, de sorte que não pereçamos?
Agora olha o 10, olha a consequência do arrependimento sincero, verdadeiro, que vem do fundo do coração. Olha o 10 aí. Viu Deus o que fizeram. Diga comigo, Deus tudo vê. Olha aí, ó, viu Deus o que fizeram, como se converteram do seu mau caminho, e Deus se arrependeu do mal que tinha dito que lhes faria e não o fez. Amém, amados? Levante as mãos para os céus e diga comigo: glórias ao Pai, glórias ao Filho, glórias ao Espírito Santo. Amém, amados? Vamos nos assentar agora e, numa atitude de louvor e adoração ao Senhor, vamos aplaudi-lo nesta noite, vamos? Ele merece. Graças a Deus. Muito bem. Levante a sua cabeça. Quem veio aqui para aprender mais de Deus, levante a mão aí e diga aleluia. Creio que você que está aqui, eu também me incluo, porque também sou ministrado pela palavra, e creio que você que está em casa também está sendo ministrado pela palavra do Senhor. E quando a palavra de Deus ministra ao nosso coração e nós a recebemos de bom grado, ela sempre produz algo extraordinário nas nossas vidas. Então eu tenho uma boa notícia para dar a você: Deus vai nos abençoar de uma maneira especial nesta noite. Quem recebe, põe a mão na cabeça e diga amém. Mas neste culto de crescimento espiritual, nós queremos falar sobre um tema que, infelizmente, não está muito em moda na maioria de muitas igrejas por aí. Que tema é este, pastor? É o tema do arrependimento. O que vemos sendo pregado muito hoje em dia, né? São mensagens que muitas vezes visam massagear o ego humano. É aquele evangelho descompromissado. É aquele evangelho que muitos teólogos chamam de evangelho pervertido. Evangelho contaminado. Porque evangelho sem arrependimento não é evangelho. Aliás, quando eu estava ali no escritório lendo a palavra de Deus, eu estava observando uma coisa interessante. Você sabia que a primeira mensagem que Jesus pregou, você sabia que a primeira mensagem que Jesus transmitiu para o povo, ela falava sobre arrependimento? Jesus é batizado nas águas, Jesus é levado ao deserto pelo Espírito Santo para ser tentado por Satanás, Jesus vence a tentação, e aí a Bíblia declara, pastor Paulo, em Mateus capítulo 4, versículo 17, que Jesus começa a pregar, ele abre a boca, e quais foram as primeiras palavras que saem da boca de Jesus por ocasião do início do seu ministério? Não foi essa aqui, ó. Não foi isso aqui não, ó. Venham a mim e eu vos tornarei ricos, prósperos e milionários. Venham a mim, ouçam a minha palavra e eu vou solucionar todos os seus problemas, todas as suas necessidades. Não foi isso. A primeira palavra, a primeira mensagem que saiu dos lábios santos de Jesus foi essa aqui, ó. Arrependei-vos, porque é chegado a vós o reino dos céus. Mateus capítulo 4, versículo 17. Primeira mensagem que Jesus pregou foi sobre arrependimento. Posteriormente, Jesus falou sobre curas, sobre libertação. Jesus ministrou sobre prosperidade. Jesus expulsou demônios. Jesus falou de tantos e tantos temas, mas um assunto que Jesus dava uma ênfase repetidas vezes era a questão do arrependimento. Arrependei-vos, porque é chegado a vós o reino dos céus. Foi a primeira mensagem que ele pregou.
E o que dizer da igreja primitiva? Quando eles estavam lá, né, no cenáculo, buscando o poder do céu, o Espírito Santo vem, né, no dia lá de Pentecostes, todos são cheios do Espírito Santo, o povão se ajunta ali diante do cenáculo, um monte de gente assustada, o que é isso? E aí tinha um outro grupo de judeus zombadores e começaram a dizer assim, isso aí é vinho, estão com a cara cheia de vinho. Aí o apóstolo Pedro começa a pregar, e aí ele fala lá sobre o profeta Joel, e aí alguém pergunta assim, senhores, o que é necessário, o que a gente precisa fazer para ser salvo? Aí o que Pedro diz? Arrependei-vos cada um de vós, para que vocês recebam o perdão de Cristo e sejam batizados. Então essa mensagem do arrependimento, o que é arrependimento? É mudança de vida. É quando a gente olha para dentro de nós mesmos e a gente diz assim, olha, isso que eu estou fazendo não agrada a Deus. Eu preciso abandonar essa vida. Eu preciso deixar essa prática, porque o que eu estou fazendo está ferindo a santidade de Deus, está entristecendo os olhos de Deus. Eu não posso servir a Deus desse jeito. Tem muita gente por aí que você pergunta para ele assim, né? Se é que pode dizer assim, né? Aí fora, por exemplo, nós temos aí os censos, e aí é levantado a questão da religião das pessoas. E muitos dizem assim, eu sou evangélico, né? Há 30, 40 anos atrás, tinha gente que tinha até vergonha de dizer que era crente, porque era alvo de zombaria. Ih, lá vai o crente, lá vai o irmão, ô Bíblia! Quem lembra desse tempo aí? Levanta a mão para me ver. Era assim, não era? Hã? Hoje não. Hoje ser evangélico até status aí fora, né? Para muita gente por aí. Eles não entendem que evangelho é renúncia. Servir a Cristo é uma vida de renúncia, de sofrimento, é uma vida onde você nega a si mesmo, e é uma vida pautada pelo arrependimento. Então tem muita gente por aí que diz que é evangélico, que diz que é cristão, que diz que é servo de Deus, mas o arrependimento passa longe. Ele vive na carne, ele vive no pecado, ele vive segundo, né, os ditames deste mundo. E aí a gente vai ver aqui algumas coisas aqui muito interessantes aqui nessa questão envolvendo o arrependimento de quem? Dos ninivitas. E quem foi que Deus escalou para levar a mensagem do perdão e do arrependimento para os ninivitas? Um profeta chamado, meu nome dele? Jonas. E este profeta tinha duas características assim bem complicadas. Primeira delas, ele era um profeta de Deus. Sim, mas ele tinha duas características bem complicadas. Primeiro, ele era revanchista. Você conhece gente revanchista, que gosta de dar o troco, gosta de vingança, que guarda ressentimentos? Quem conhece gente assim? Levanta a mão para me ver, né? Ah, tu vai ver só, tu vai me pagar. Não esqueci não, viu? O teu está guardado, né? Tem gente assim, gente vingativa, está cheio de gente assim. Tem ou não? Ou será que eu estou enganado? Tem ou não tem? Faz assim, ó, cheio. E por que que Jonas era revanchista? Veja bem, gente, olha, até mesmo na guerra, né? Se é que se pode dizer isso, bom seria se não houvesse guerra, mas infelizmente a gente vive num mundo imperfeito e muitas vezes há guerra. Mas até mesmo na guerra tem que haver o mínimo de humanidade. Por exemplo, lá vem o inimigo levantou as mãos, se rendeu, acabou. Agora ele é levado para ser prisioneiro de guerra. E o que que os ninivitas faziam nas guerras contra o povo de Israel? Segundo os historiadores, eles capturavam, né, soldados de Israel, e aqueles que não eram mortos, a grande maioria tinha mãos e pés amputados. E por que que os ninivitas faziam isso? Para incapacitá-los para a guerra. E com certeza, queridos, Jonas devia ter conhecidos, amigos,
e quem sabe até parentes que foram, né, mutilados e impostos a eles essa crueldade, essa desumanidade. Então Jonas ficou assim muito revanchista, com muita raiva, né, com muita, como diz aí fora, com muita bronca dos ninivitas. E aí um dia Deus aparece para Jonas e fala para ele assim: Jonas, eu quero que você leve a minha mensagem. E eu imagino ele dizendo assim: eis-me aqui, Senhor, diga para mim onde é que eu tenho que ir. Você vai levar uma mensagem de perdão, de esperança e de arrependimento. Para quem, Senhor? Para o povo de Israel? Para o povo de Judá? Para a nação do Egito? Não, não. Para quem? Você vai levar para os ninivitas. Gente, eu imagino que o semblante de Jonas na hora caiu. Quê? Na hora ele não falou nada para Deus. Mas você crê que Deus olha o profundo do nosso coração? Sim ou não? Hã? Deus olha. E aí ele fez o quê? Eu imagino ele ouvindo a voz de Deus, mas no coração diz assim: mas de jeito nenhum, vou nada. E aí você conhece a história, não vou me alongar aqui. Então, primeira característica ruim, primeiro defeito, ele era revanchista. E o segundo, ele era desobediente, ele fazia o que queria. Quem é servo de Deus aqui, levante a mão e diga amém. Então, se você é servo de Deus, eu também, guardo o que eu vou te falar. A grande maioria das coisas que Deus vai pedir para você fazer, você, a tua carne não vai querer fazer. Quem está me entendendo, diga amém. Por isso que Jesus disse que quem quer seguir a Ele, quem quer ser servo dEle, tem que negar a si mesmo. É, renunciar a sua própria vontade para fazer a vontade de Deus. Então, quando ele ficou sabendo que tinha que levar a palavra do arrependimento, a mensagem da esperança, e transmitir para os ninivitas uma segunda chance, falou: mas de jeito nenhum. Ele entra lá no barco, né, compra uma passagem e vai para a Espanha. Tem nada a ver, vai para outra direção. Você já conhece os fatos, né? Deus envia lá aquela tempestade, o peixe, aquela coisa toda. Lá dentro ele faz uma oração, né? Nas entranhas do peixe ele faz uma oração. E Deus faz com que o peixe o traga até a praia, né? E aí ele chega ali perto de Nínive e ele começa a pregar a contragosto, a contragosto. Não era bem o que ele queria num primeiro momento. Mas ele transmite uma mensagem tão simples, gente. Ele não levou horas e horas pregando. A Bíblia diz aqui no versículo que eu li agora há pouco, né? A Bíblia diz aqui no versículo, aliás, capítulo 3, que a mensagem que ele pregou foi essa, ó: ainda 40 dias e Nínive será destruída. Deus vai trazer juízo, Deus vai trazer julgamento sobre Nínive e os seus habitantes. E ele virou as costas e foi embora. Pronto, Deus, já fiz o que o Senhor mandou, acabou. E quando essa palavra, que não era a palavra de Jonas, a palavra era de Deus, a palavra de Deus é poderosa. Semana passada eu preguei aqui, gente, que a Bíblia declara que a palavra de Deus, né, é como a chuva e a neve, né, que cai na terra e ela só volta para a atmosfera em forma de chuva depois de cumprir três propósitos: molhar a terra, fecundar a semente e fazer com que haja colheita, que haja fruto. Então foi Deus que falou: prega arrependimento para esse povo. Prega arrependimento, prega mudança de vida, fala para eles que eu não estou me agradando do estilo de vida deles. Infelizmente tem muita gente por aí que está fazendo o contrário, né? E olha, queridos, naquele grande dia, eu não gostaria jamais, nem pensamento, nem pesadelo, de estar na pele de alguns homens e mulheres que se dizem homens e mulheres de Deus, que vivem passando pano para pecado, que não pregam mensagem de arrependimento, que as pessoas estão indo na direção do abismo, estão caminhando a passos largos para o inferno, e essas pessoas ficam pregando o evangelho sem renúncia, sem mudança de vida, sem compromisso com Deus. E este profeta abre a boca e diz: ó, Deus mandou dizer para vocês que daqui a 40 dias
Nínive vai ser destruída. Pastor Paulo, queridos irmãos, não houve nenhum sinal sobrenatural, a terra não se abriu ali na hora. Não começou a cair um monte de raio em Nínive para o povo ficar apavorado e assustado. Jonas não começou a levitar ali no meio do povo. Gente, a palavra de Deus é poderosa. Tem muita gente por aí correndo atrás de coisas. Deixa eu ver, olha não sei o que, olha que coisa incrível. Não, não, a palavra de Deus é poderosa. Ela é como um martelo que esmiuça a penha, a pedra. Daqui a 40 dias, Deus mandou dizer para vocês que daqui a 40 dias, Nínive vai ser destruída. E ele vira as costas e vai embora. E aí a gente vai ver aqui sinais do verdadeiro arrependimento. E eu vejo aqui pelo menos três aqui nesses versículos. Primeiro, ele é marcado por contrição e humilhação. Olha aqui o versículo 5, dá para botar aí, Jorge? Versículo 5, se tiver no ponto. Põe para nós aí, e eu vou ler aqui, ó. Os ninivitas creram em? O improvável aconteceu, gente. Aquilo que Jonas mais temia aconteceu. Não, não, eu não quero que eles se convertam, não. Eu quero que Deus mate eles, por isso que ele fugiu. Mas agora o improvável acontece. O improvável para Jonas, não para Deus, para Jonas. Olha aí, ó. Os ninivitas creram em Deus. E proclamaram um, para proclamar o que, igreja? Um jejum. E vestiram-se de pano de saco, desde o maior até o menor. E chegou a notícia ao rei de Nínive. Ele levantou-se do seu trono, tirou de si as vestes reais, cobriu-se de pano de saco e assentou-se sobre a cinza. E fez proclamar e divulgar em Nínive, por mandato do rei, dos seus grandes, nem homens, nem animais, nem bois, nem ovelhas provem coisa alguma, nem os levem ao pasto e nem bebam água. Olha o que é arrependimento, gente, ele causa contrição e humilhação. Quando os homens de Nínive, homens, mulheres, crianças, idosos, adolescentes, do menor ao maior, quando todo mundo ficou sabendo dessa notícia, aquilo ali se espalhou, foi se espalhando, a palavra de Deus foi se espalhando, e a Bíblia declara que as pessoas agora ficaram apavoradas, e todo mundo tirando aquelas roupas bonitas. Quem gosta de roupa nova aí, levanta a mão aí, ó. Não é a banda não, viu? Não é aquela banda não, musical não, é roupa nova mesmo. Quem gosta de roupa nova aí, levanta a mão, ó. Hã? Você compra uma roupa de marca, né? Aí você olha no espelho, tô chique, tô bonito, né? Roupa de linho, roupa de seda, né? Roupa disso, roupa de marca. Todo mundo bonito. Sabe o que acontece? Eles estão tão apavorados, eles estão tão amedrontados, eles estão percebendo que agora, né? A sentença de Deus está por um fio. E o que eles fazem? Eles tiram aquelas roupas, as roupas chiques, as roupas que os deixavam ainda mais, digamos assim, afeiçoados, afeiçoados é a palavra certa? Ainda mais bonitos, digamos assim. Todo mundo gosta, né, de se sentir bem, né? Quem quando veste uma roupa nova, bonita, fica feliz aí? Levanta a mão para me ver, ah, gosta, né? Você fala assim, tira uma foto aí, ó, essa aqui eu vou botar no Face. Isso aqui eu vou botar no Instagram, porque estou com uma roupa nova. Você vai naquela festa, vai naquele casamento, vou ter que comprar roupa nova. Agora todo mundo tirou a roupa e fez o quê? Colocou o pano de saco. Quem tem pano de saco lá na sua casa? Levanta a mão para me ver. Você usa pano de saco para fazer o quê? Para fazer o quê, gente? Você se vestiria com uma roupa dessa? Hã? Sairia na rua, ia ali para o shopping, né? Todo mundo ali com aquelas roupas bonitas de marca, né? Perfume, né? Agora todo mundo com aquelas roupas de saco. E não era só isso, não. Sentado na cinza. Você sabia que cinza queima? Cinza arde? Cinza pinica? Suja o corpo? Eles estão tudo ali sentado ali em cima daquele negócio. Sentado na cinza, roupa de saco. E agora tá um zoom, zoom, zoom. Naquela época não tinha Facebook, não tinha Instagram, não tinha TV, não tinha rádio, mas o burburinho começa a correr em Nínive.
E está todo mundo só falando de uma coisa. E o rei, o que está acontecendo aí? Que barulhão, que movimento, que zum, zum, zum é esse na cidade? O rei, veio um profeta aqui chamado Jonas. E ele pregou. Ele pregou que Deus vai destruir essa cidade por causa dos nossos pecados, por causa das nossas maldades. Gente, olha como é que a palavra de Deus é poderosa. Esse mesmo rei que ordenou muitos ataques contra o povo de Israel. Na época, Nínive era uma potência militar. Esse mesmo rei, ele tinha o poder de dar uma ordem aos seus comandantes e matar não só o próprio profeta Jonas, como ele é lá de Israel, vai lá atacar o reino dele. Mas a Bíblia declara que quando esse rei ouviu estas mesmas palavras, a Bíblia declara que ele tirou a sua coroa da cabeça, ele tirou as roupas reais, ele colocou o pano de saco, ele se assentou em cima da cinza e ele faz um decreto. Ele assina uma lei. Que lei era essa? Nem grandes, nem pequenos, nem homens, nem animais, ninguém vai comer nada, ninguém vai beber nada, e põe pano de saco em todo mundo, a começar por mim. Põe pano de saco até nos animais, e nós vamos clamar a Deus para que Ele tenha misericórdia das nossas vidas. Nós vamos clamar ao Senhor. E por que que eles fizeram isso? Porque eles estavam reconhecendo o quê? As fraquezas, falhas e pecados que eles cometeram ao longo de todo aquele tempo, e isso tinha entristecido a Deus, e eles reconheceram isso. E aí a Bíblia diz aqui, gente, no versículo 8, olha que coisa tremenda, ó, o verdadeiro arrependimento, ele é marcado por contrição e humilhação, mas também por um clamor sincero. Olha o versículo 8, olha o que que o rei diz: mas sejam cobertos de pano de saco, tanto os homens como os animais, e todos clamarão fortemente a Deus, e se converterão cada um do seu mau caminho e da violência que há em suas mãos. Amém, queridos? Cada um vai clamar fortemente a Deus. E como é que era esse clamor? Era com choro, era com lágrimas, era uma coisa sincera, era uma coisa verdadeira. Hoje a gente está vendo aí a banalização, né, do arrependimento. Tem gente que diz que se arrependeu, mas daqui a pouquinho você vai ver, a pessoa está fazendo a mesma coisa. Ele não, pecado na vida do crente, pecado na vida do cristão, ele não é hábito não, ele é acidente de percurso. Tem muita gente por aí que diz que converteu, mas você vai olhar, especialmente muitos que estão aí na mídia, aí quando você vai olhar, aquela pessoa está fazendo as mesmas coisas. Aí você fala assim: meu Deus, essa pessoa está 5, 10, 15, 20 anos na igreja. Aí quando ele sai, aí ele ainda vai para a mídia e fica falando mal da igreja. Aí eu estava lá, mas lá era um monte de julgador, lá era um monte disso, era um monte daquilo. Não, é que a pessoa ficou a vida inteira ali dentro pensando que estava enganando os outros, mas ele estava enganando a ele mesmo, porque Deus conhece todas as coisas. E o rei diz assim: cada um clame a Deus fortemente. Que seja um clamor sincero, que seja um clamor com o rosto no pó, assentado na cinza, com um desejo de mudar e pedindo a Deus misericórdia. Não é isso que está escrito lá em 2 Crônicas, capítulo 7, versículo 14? Se o meu povo que se chama pelo meu nome, se humilhar, orar, buscar a minha face, e se converter dos seus maus caminhos. O que é converter dos seus maus caminhos? É se arrepender. Arrependimento é o quê? Eu estava indo para lá, mas agora eu não vou mais nessa direção aqui, agora eu vou para cá. Como pode uma pessoa que diz que se arrependeu e fica andando sempre na mesma direção errada? E o rei diz o quê? Clamem, olha aqui, versículo 8. Sejam cobertos de pano de saco, tanto os homens como os animais, e clamem fortemente a Deus, e se convertam cada um do seu mau caminho e da violência que há em suas mãos. Ele fala: clamem fortemente a Deus. Por quê? Porque Deus conhece a intenção do coração. Deus sabe onde há arrependimento sincero e onde não há o verdadeiro arrependimento.
E ele diz aqui, ó, no versículo 9, quem sabe se voltará a Deus e se arrependerá e se apartará do furor da sua ira, de sorte que não pereçamos. Aí você vai ver que quando há arrependimento, quando há abandono de pecado, você vai ver o que, que acontece aqui para a gente orar, ó, versículo 10. E viu Deus o que fizeram, e como se converteram do seu mau caminho, e Deus se arrependeu do mal que tinha dito que lhes faria, e não o fez. Amém, queridos? Diz a Bíblia ali, ó, e viu Deus o que fizeram. Eles fizeram o quê? Abandonaram o pecado. Mas por que abandonaram o pecado? Porque alguém pregou sobre arrependimento. O problema das igrejas hoje é que ninguém quer pregar de arrependimento. Só quer pregar sobre vitória. É assim, não é? Sabor, a tua vitória tem sabor. Sabor de mel. Essas músicas que vendem. Já foi o tempo, gente, eu não estou querendo ser saudosista, mas já foi o tempo em que a maioria de muitas e muitas músicas por aí tinham como alvo adorar a Deus e levar o cristão a viver uma vida de santidade, de comunhão com o Senhor. Muitos hinos hoje aí parecem louvor à criatura do que a Deus. Quem está me entendendo, diga amém. Então alguém pregou, alguém chegou e falou sobre arrependimento. Qual foi a mensagem de João Batista? Lembra lá de João Batista? O precursor, aquele que veio antes de Jesus? Eis que o machado está posto à raiz das árvores. Hã? Lembra lá? Quem lembra aí? Arrependei-vos, raça de víboras, quem vos ensinou a fugir da ira futura? Nós estamos vivendo tempos que apontam para a vinda de Jesus. Quem está me entendendo, diga amém. Tudo que a gente está vendo, queridos, isso que a gente está vendo, não só aqui no Brasil, porque agora está todo mundo olhando televisão e vendo o que, que aconteceu aqui do nosso lado, aí todo mundo fica apavorado, mas essas mudanças climáticas, essas tragédias, isso está acontecendo no mundo inteiro. A criação está gemendo, a Bíblia fala que a criação geme, e Jesus está para voltar, Jesus vai voltar, quem crê nisso diga amém. São muitos e muitos sinais que a gente está vivendo, guerra, terremoto e catástrofes, cataclimas, uma série de coisas que a gente está vivendo, pandemia, heresia, apostasia espiritual, o esfriamento da fé. Então hoje é hora de decisão, quem está me entendendo diga amém. A gente não pode ser como aqueles crentes, né, que fica em cima do muro, que a Bíblia chama de crente morno. Ele não é nem quente e nem frio, ele quer servir a Deus e ao mesmo tempo agradar ao mundo, não dá. Aí a Bíblia diz que quando eles ouviram aquela mensagem que foi anunciada, eles recebem a palavra de Deus, eles se convertem, eles abandonam aquelas práticas terríveis. E a Bíblia diz aqui no versículo que eu acabei de ler com você, para que a gente possa orar. Olha aí, ó, o que que Deus faz? Olha aí, ó, onde há arrependimento tem perdão e restauração, ó. E viu Deus o que fizeram, como se converteram do seu mau caminho. E Deus se arrependeu do mal que tinha dito que lhes faria e não o fez. Amém, amados? Que coisa maravilhosa, né? Que coisa tremenda. Então, que nós que estamos aqui nessa noite, você que está em casa acompanhando este culto, se existe dentro de nós algum caminho, né, que não é o caminho de Deus para a nossa vida, alguma coisa que desagrada ao Senhor, se estamos caminhando numa direção errada, e o Espírito Santo nos alerta através dessa mensagem, vamos tomar como exemplo, né, os ninivitas. Esta geração aqui de ninivitas, esta geração aqui, ela foi poupada pelo Senhor. Mas infelizmente lá na frente outras gerações se levantaram, esqueceram dessa admoestação divina e eles foram destruídos. Então que nós que estamos aqui nessa noite possamos guardar a palavra do Senhor no coração e
ter o arrependimento como pauta principal na nossa vida, vivendo uma vida que agrada ao Senhor, para que Ele também se agrade de nós e derrame sobre cada um de nós que aqui estamos e sobre a vida daqueles que estão em casa as suas bênçãos poderosas. Amém, amados? Você recebe esta palavra no coração? Diga amém. Convido você a se colocar de pé na presença do Senhor, para que a gente possa orar nessa noite. Graças a Deus. Quem crê que Deus está aqui, diga amém. O rei diz: vamos clamar a Deus, vamos abandonar a violência das nossas mãos. O rei reconhece que ele e o povo dele eram um povo violento, um povo cruel, sanguinário, maligno, perverso. E eles dizem assim: as nossas mãos estão cheias de sangue, de violência, de perversidade, a gente tem que abandonar isso, a gente tem que mudar de vida. Se a gente não mudar de vida, Deus trará juízos sobre as nossas vidas. E quando eles decidem obedecer ao Senhor, se humilhar, clamar a Ele, quando eles sentem contrição e tristeza no coração por tudo aquilo que eles haviam feito, contrários à vontade de Deus, o Senhor libera a bênção e a restauração. E o Senhor tem bênçãos para a nossa vida aqui nessa noite. Amém, amados? Vamos adorar ao Senhor com uma canção. E logo a seguir a gente vai orar. Glória a Deus. Deus não desistiu dos ninivitas. Deu a eles uma oportunidade. Uma mensagem que falava de arrependimento. E esta mensagem precisa ser proclamada nos dias de hoje. Vamos adorar ao Senhor, amados. Feche os olhos. Não importa quem você é, não importa o que você fez, Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu, tentando acertar, mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite Ele apaga o seu passado e não desiste de você. Ele não desiste de você, Ele se importa com você, Ele compreende seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste de você, Ele se importa com você, Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste. Ele nos traz para perto dele. Vamos adorá-lo. Não importa quem você é, não importa o que você fez, Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu, tentando acertar, mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite Ele apaga o seu passado e não desiste de você. Ele não desiste de você, Ele se importa com você, Ele compreende seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste de você, Ele se importa com você, Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste. Aleluia, glória a Deus. Graças a Deus. Vamos orar, amados. Feche os olhos. Ele não desiste. Como prova disso, Ele nos envia uma mensagem
de arrependimento. Foi o que ele fez com Nínive. E no final do livro de Jonas, Deus fala para ele: não hei eu de ter compaixão da grande cidade de Nínive, dos seus moradores e também dos animais? Porque o povo recebeu aquela mensagem, porque alguém pregou. E não só porque alguém pregou, a mensagem foi pregada e eles receberam aquela palavra. Então nós que estamos aqui, precisamos ser instrumentos de Deus para levar a mensagem do arrependimento, para dizer ao pecador que ele precisa de um Salvador, ele precisa de um Deus que perdoa pecados. E uma vez que ele conhece este Salvador, ele precisa abandonar aquilo que entristece ao Senhor e viver uma vida digna, uma vida que agrada a Deus. Este processo se chama arrependimento. A Bíblia Sagrada declara: produzir frutos dignos de arrependimento. Vamos orar agora. Se existe algum caminho mau em nossos corações, nós que estamos aqui, você que está em casa, se existe algum caminho mau e o Espírito Santo está falando ao nosso coração, vamos fazer como os habitantes de Nínive. Vamos nos humilhar e dizer: Senhor, recebo a tua palavra, reconheço meus erros, reconheço que tenho me afastado do Senhor, tenho feito aquilo que não te agrada, tenho deixado a desejar em algumas áreas, mas eu me arrependo. Eu quero voltar a praticar as primeiras obras, eu quero corrigir a minha rota, eu quero deixar aquilo que entristece ao Senhor e quero fazer a tua vontade. A bênção do Senhor será liberada sobre nós. Pai querido, te louvamos pela palavra que ouvimos aqui nessa noite. Obrigado, Deus, porque o Senhor é um Deus que nos ama. E tanto isso é verdade, que o Senhor sempre nos convida ao arrependimento, a abandonarmos, ó Deus, aquilo que te entristece, para que possamos desfrutar do teu favor sobre as nossas vidas em toda a sua plenitude. Obrigado, meu Deus, por estarmos aqui. Espírito Santo, sonda agora o nosso interior. Prova, Pai querido, o nosso coração. Veja se há em nós um caminho mau. Deus, que possamos, com a graça do Senhor, com a ajuda do Espírito Santo, abandonar qualquer coisa que porventura te entristeça. Os ninivitas precisavam abandonar a violência das mãos. Caso contrário, o juízo seria liberado sobre a vida deles. Então nós te pedimos, ajude-nos aqui nessa noite. Ó Deus, a tua palavra declara que tudo aquilo que o homem semear, quer seja de bom ou de mal, isto ele colherá. E nós queremos semear para a vida eterna, queremos semear no teu reino, queremos produzir frutos dignos de arrependimento. Que o Senhor nos purifique de tudo aquilo que é mal, que o Senhor guarde a nossa vida e que possamos ser restaurados pelo teu poder, pelo teu amor e pela tua misericórdia, porque o Senhor olha, a tua palavra declara que o Senhor viu o coração dos habitantes de Nínive, o Senhor viu o coração do rei e o Senhor voltou, ó Deus, naquele projeto, naquele propósito que havia sido determinado para Nínive. Que o Senhor nos guarde, nos abençoe e que sejamos fortalecidos, abençoados e restaurados pelo Senhor em todas as áreas. Te pedimos em nome de Jesus e que assim seja. Amém e amém, Jesus. Você pode aplaudir ao Senhor bem forte? Aleluia. Graças a Deus. Assente no seu lugar. Quem recebe a palavra do Senhor, diga amém. Onde há verdadeiro arrependimento, a bênção de Deus flui com desenvoltura. Amém, amados? Por isso nós devemos sempre orar: sonda-me, ó Deus, tem algum caminho mau? E se Deus mostrar, tem sim, meu filho, nessa área, nessa, o que a gente tem que fazer? Hã? Aqui diz
que ao invés de ficar argumentando com Deus, né? O que, que o rei falou para os súditos do reino? Clamem fortemente a este Deus, se humilhem diante dele e abandonem essas obras pecaminosas, porque quem sabe Deus se voltará e deixará uma bênção em lugar de maldição. E todos se dispuseram a fazer isso. E em função dessa atitude, dessa correção de rota, o Senhor os abençoou. Amém? Quem crê que Deus libera bênçãos quando fazemos a sua vontade, diga glória a Deus. Então que eu e você, que nós que estamos aqui, possamos guardar no coração esta palavra. Amém? Eu quero convidar você que está aqui nesse culto, você que está em casa, quero convidar você para adorarmos ao Senhor nesta noite de terça-feira, consagrando ao nosso Deus os nossos dízimos e as nossas ofertas. Amém, amados? Quem sabe existam pessoas aqui ou em casa que um dia você já foi um dizimista, você já foi um ofertante. E hoje você deixou de observar este princípio da palavra de Deus, você deixou de praticar. O que, que a gente precisa fazer? Se arrepender. Deus, eu conheço a tua palavra, eu sei o que ela diz em relação a isso, e eu tenho me desviado, eu tenho me afastado, eu não tenho cumprido este princípio que foi o Senhor que determinou, para que haja mantimento da tua casa, para que haja propagação do teu evangelho, do teu reino sobre a face da terra. Então eu quero me arrepender, eu quero corrigir, eu quero acertar isso a partir de hoje. Eu quero ser um dizimista fiel, eu quero ser um ofertante, eu quero as tuas bênçãos sobre a minha vida, na minha área financeira, na minha área profissional. Deus vai enviar a bênção, amém, queridos? Deus vai trazer a provisão. Então eu quero convidar você que está aqui, você que já é um dizimista, é um ofertante, continue sendo. Se você não é, mas porque alguém falou, não, a gente não tem nada com quem falou, ou com quem fez errado, quem administrou errado, cada um vai dar conta diante de Deus. O nosso negócio é com Deus. Deus falou, eu vou cumprir a palavra de Deus, porque obediência traz bênção sobre a minha vida. Amém, amados? Pastora Salete, faça essa oração aqui conosco, pastora. Vamos orar e consagrar dízimos e ofertas. Aqueles que estão em casa ou até mesmo aqui, se você desejar participar deste momento importante do culto, aqui nós temos a conta corrente da igreja, que é o Banco Santander. Esta chave Pix é o CNPJ da igreja, é o CNPJ da igreja. E aqui temos informações de agência e conta corrente para que você possa participar deste momento especial, consagrando o seu dízimo e a sua oferta. Vamos orar então? Feche os olhos e oremos. Glória a Deus. Você que trouxe a tua oferta, você dizimista, pega ele nas tuas mãos e vamos orar e apresentar ao Senhor. Senhor nosso Deus, nosso amado e querido Pai, eu quero apresentar diante de Ti, Senhor, os dizimistas e ofertantes da Tua casa. Paizinho amado, que o Senhor venha receber a nossa oferta, Pai, com alegria, os nossos dízimos, Pai, que estamos devolvendo, Pai amado, na Tua presença, Pai. Que o Senhor venha repreender o cortador, devorador e o migrador das nossas vidas. Pai, se houver alguém aqui que não tenha nada para ofertar hoje, Paizinho, que o Senhor venha abençoar, que no próximo culto, Pai, ele venha ter para ofertar, Pai, que ele venha ter, Senhor, para sobrar, Pai, na sua vida. Pai, eu abençoo a vida de cada um, Pai, nesta noite, em nome de Jesus. Oferte com alegria na casa do Senhor. Glória a Deus. Amém, amados. Se você preferir, venha aqui no altar. Caso contrário, se for também do seu feitio, do seu agrado, está aqui a conta corrente, para que você que está aqui e você que está aí em casa, participe desse momento, porque Deus vai abençoar sua vida através desta semeadura de fé. Que Deus abençoe nossos dizimistas e ofertantes. Aqueles que não tiveram como ofertar no dia de hoje, que o Senhor abençoe a todos, prospere e multiplique bênçãos na tua vida, para que você possa em outro momento, outra ocasião, abençoar também a casa do Senhor e também ter para abençoar a sua família e os seus projetos. Amém? Queridos, são 9:03, daqui a pouquinho nós já vamos terminar o nosso culto. E eu quero, antes de terminar, falar aqui três coisas. Primeiro, quero convidá-los para quinta-feira. Quinta, às 8 da noite, temos aqui o nosso culto de cura, de libertação, o culto do milagre.
Diga comigo, meu Deus é um Deus de milagres. Quem crê, diga amém. Ou você acha que milagre é coisa do passado? Hã? Quem crê que o milagre, Deus faz milagres hoje? Não é o que a Bíblia diz? Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ele não mudou. Então, se você precisa de uma bênção, de um milagre, vem aqui na igreja, né? Você vê que nós falamos de arrependimento, né? Mas o evangelho abrange muitas coisas. O arrependimento, né, é a porta de entrada. Arrependei-vos, porque o reino dos céus chegou a vós. Jesus começou o ministério dele falando sobre arrependimento, né? Mas no reino dos céus existe a provisão, a cura, a restauração, né? O batismo com o Espírito Santo. Tem tanta coisa boa no reino de Deus. Então, quinta-feira, temos aqui o nosso culto de milagres. Esteja aqui com a gente. Domingo, culto da família. E neste domingo, nós temos dois momentos especiais. Primeiro, a ceia do Senhor. Amém, amados? Jesus disse, quem não come do meu corpo e não bebe do meu sangue, não tem parte comigo. Então, esteja aqui, não falte. Venha renovar a sua aliança de serviço, amor e comunhão com o Senhor através da ceia. E neste domingo também é comemorado o Dia das Mães. Quantas mamães tem aqui? Ó, cadê as mamães? Olha aí, é o dia de vocês. Eu digo que Dia das Mães, gente, é todo dia. Se você tem mãe viva, valorize, viu? Só quem perdeu a sua mamãe sabe como é triste passar um Dia das Mães sem mãe. Eu já falei aqui, minha mãe morreu com 42 anos de idade, atropelada pelo filho de um juiz embriagado em alta velocidade. Então é muito triste você chegar no Dia das Mães e você não ter a sua mãezinha por perto, né? Então você que tem, valorize, amém? Então mamãe que está aqui, esteja na igreja aqui no domingo, vai ter uma oração especial, vai ter lembrancinha, vai ser uma noite maravilhosa. Os filhos que estão aqui, venham, traga aí toda a tua família, porque vai ser um tempo de bênção, amém? Nós vamos orar agora, fique de pé por gentileza, e eu quero fazer uma oração especial agora, fique de pé, vem cá irmã Ivone, por gentileza minha querida, vamos ficar de pé amados, por gentileza, nós vamos fazer uma oração agora, e nós vamos fazer uma oração por dois propósitos, fica aqui minha querida, a filha da nossa irmã Ivone é bombeira, bombeiro né? É bombeira, não é bombeiro, né? Bombeiro, né? Porque bombeiro. E ela é bombeiro aqui em Camboriú. E com o coração apertado, queridos, nós estamos acompanhando. Né? Que coisa triste, né? Meu Deus, que coisa triste que os nossos irmãos gaúchos estão enfrentando lá no Rio Grande do Sul. Que coisa triste, né? Nunca tinha visto uma coisa dessa. A gente já viu isso lá fora, né? Furacão Katrina, aquelas coisas, né, que, né, acontece lá fora, nos Estados Unidos, tanto lugar, mas uma tragédia numa proporção dessa aqui no Brasil, né, a gente, às vezes aconteceu aqui em Santa Catarina, cidades isoladas, mas um estado quase todo, gente, que coisa triste que está acontecendo. Então nós precisamos orar pelo Rio Grande do Sul, né, aqueles que podem, tem tantos pontos aí de doação de roupa, né, tantos lugares aí que, né, quem puder fazer, faça, porque, né, a gente tem que fazer o bem, né, tem que poder ajudar aqueles que estão em situações difíceis. Então vamos orar pelos nossos irmãos do Rio Grande do Sul. E a filha dela já foi ou vai? Já foi, e vai trabalhar vários dias, gente, a gente acompanha pela televisão, o trabalho exaustivo, né, dos bombeiros, dos soldados, dos voluntários, né, atravessando. Eu já atravessei aquele rio lá, o Rio Guaíba, eu já estive em Porto Alegre algumas vezes, aquele aeroporto Salgado Filho, já voei ali algumas vezes, a gente está tudo debaixo d'água, até avião debaixo d'água, aquele rio já assusta passar ali de catamarã, de barquinho, de passeio, você imagina agora. Então gente, uma coisa muito triste que está acontecendo, então vamos orar nessa nossa oração, pelo povo do Rio Grande do Sul, e vamos orar também pela filha da nossa irmã, que é bombeiro e está lá trabalhando, sabe Deus quando volta, está lá trabalhando, né, para ajudar lá no resgate de vidas, e ajudar a auxiliar nossos irmãos lá do Rio Grande do Sul. Vamos orar então, estendam as mãos para cá, e vamos fazer esta oração. Senhor meu Deus e Pai,
A tua palavra nos afirma que devemos se alegrar com aqueles, devemos se alegrar com aqueles que se alegram, mas também devemos chorar com aqueles que choram. E nós queremos agora, Pai, com o coração apertado, queremos aqui agora orar também pelos nossos irmãos do estado do Rio Grande do Sul. Deus, tenha misericórdia dos nossos irmãos. Deus, tenha compaixão daqueles que estão sofrendo, daqueles que perderam tudo, daqueles que estão ilhados. Quantos prejuízos, quantas vidas ceifadas, quantas pessoas desaparecidas, quantos traumas que levarão décadas para serem curados. Então nós te pedimos, põe as mãos ali, Pai querido, sobre aquele estado, que aquelas águas abaixem o mais rápido possível, para que, ó Deus, aquele estado volte à normalidade. Nós oramos por todos os voluntários, por todos aqueles que estão trabalhando, e nesta oração, ó Deus, nós oramos pela Jennifer, que está sendo representada aqui através da sua mãe. Pai, visita ela agora, guarda ela, protege ela, Pai, que ela seja um canal de bênçãos do Senhor para resgatar muitas vidas que se encontram em situação de risco e de perigo, Pai. Deus, tenha misericórdia, Pai, do estado do Rio Grande do Sul, tenha misericórdia daquele povo, ilumina as autoridades para que possam fazer a parte que lhes compete de forma rápida, ágil, para socorrer aquele povo, e que o Senhor estenda as mãos, Pai querido, para abençoá-los e também abençoar a tua filha que está lá naquele lugar trabalhando e dando o melhor de si. Em nome de Jesus nós te pedimos e agradecemos hoje e sempre. Amém e amém. Vamos aplaudir ao Senhor. Obrigado, irmã Ivone. Aleluia. Graças a Deus. Muito bem, eu convido aqui o pastor Paulo. Faça essa oração conosco, querido pastor. Vamos agradecer ao Senhor por essa noite especial que tivemos aqui na presença do Senhor. Feche os olhos e oremos. Senhor nosso Deus, te damos graças por o Senhor estar guardando cada um de nós, a nossa vida, a nossa casa, a nossa família, Pai. Abençoe o dia de amanhã. Guarde cada um, Pai, abençoa aqueles que não puderam estar aqui nesta noite, mas que no próximo culto eles possam estar aqui presente, Pai. Em nome de Jesus, dá vitória ao teu povo, livra-nos do mal, Senhor. Só o Senhor pode fazer todas as coisas, Pai. Aquilo que não está no nosso alcance pela oração, nós sabemos que seremos vitoriosos no nome de Jesus, Pai. Dá-nos a tua bênção e que vamos na tua paz. Em nome de Jesus, assim seja, Senhor. Graças a Deus. Você que está aqui no culto e você que está em casa, vamos estender as mãos e vamos agora nos despedir deste culto da forma correta. Que forma é essa, pastor? Através da ministração da bênção apostólica, como nos ensina a palavra do Senhor. Que o amor de Deus nosso Pai, que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo e que a doce consolação do Espírito Santo esteja com todos hoje e sempre. Amém.